E hoje você vai entender que nem todo porco é porco. Esses aqui são porcos selvagens. São chamados os pecaris. Eles fazem parte de uma mesma raiz, os artiodáctilos, que os porcos que a gente conhece domésticos e também o javali. Mas são um grupo completamente diferente. Apesar do mesmo formato, esse focinhão, gostar de fuçar na terra e tal, esses caras pertencem a ordens diferentes. Você tem um grupo sus, que são o porco doméstico e o javali. Esses bichos podem chegar a 300 quilos. E você tem os nossos porcos selvagens, que são os pecarídeos. Eles são os catetos e são também os queixadas. Esses bichos ficam pequenos, não ficam muito grandes, são muito ferozes e não tem nada a ver um com o outro. Meu nome é Richard Rasmussen.